Vamos contar o baralho aqui. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. O que está escrito aqui? Que carta é essa? Três de copas. Abre o papelzinho que está aí com você. Tem um 3 de copa. Mas eu sonhei com essa palestra. Tem 3 de copa. E eu sonhei com essa palestra. Eu gostaria que vocês entrassem no Instagram daqui, é ifsp.cotese, até se vocês puderem seguir. E lá vai ter a foto da minha palestra. Eu queria que vocês dessem uma olhada no comentário que está lá. Pode ficar com você. Valeu! Espera que tem mais uma lembrancinha pra você. Ah, me sai, viu? Não, meu Deus. Cadê o carro? Vem pra tirar uma foto. Grosseiro, aproveita e curte lá! Alguém consegue dizer o que está no comentário da minha foto lá? Três corações. Tem três corações. Aí vocês podem falar, nossa, como é que ele fez isso? No fundo eu não sou vidente, nem filho de vidente. E essa foi a primeira vez que eu fiz essa mágica, tinha chance de dar errado, tá? Mas o que vem depois, o que chama atenção, o que todo mundo fica impressionado, é a ilusão. O perigo da inteligência artificial é justamente a questão da ilusão. E eu vou mostrar um uso do ChatGPT para vocês aqui, e para vocês terem uma ideia do que eu estou falando. Esse ChatGPT eu fiz anteontem, mais ou menos assim. Em São José do Rio Preto é bastante comum a capivara. E aí eu resolvi pedir para o ChatGPT escrever um poema que tenha aí uma capivara que gosta de computação. Certo? E aí ele acaba escrevendo esse poema para mim. Inclusive até com uma certa rima. Uma floresta, uma capivara que gostava de programar e fala que ela, o universo de algoritmos ela enfrentava, tinha paciência e assim por diante. Ela conhecia cada bit byte e ela gera um poema da capivara, que gosta de computação. Não contente com isso, eu pedi para resumir, porque achei um pouco grande, mas como sempre uma pessoa do interior de São Paulo. Eu sou uma pessoa do interior de São Paulo, acho que ficou mais fácil de entender no linguajar de uma pessoa do interior de São Paulo. E aí, o que, que o ChatGPT vai me fazer? Ele vai, olha, vou te resumir esse poema, linguagem do interior de São Paulo. Aí ele fala da bichinha chamada capivara e assim por diante, já colocando como sendo uma pessoa do interior de São Paulo. Mas eu ainda achei que está muito grande, né? Ficou um resumo um pouco não muito grande. E aí eu falei, vou ser mais específico com o ChatGPT. Você tem como reduzir isso para dois parágrafos? E aí ele faz, ó, vamos simplificar esse poema, meu camarada. E aí ele começa a resumir isso em dois parágrafos, utilizando ainda a mesma linguagem do interior de São Paulo. Apesar que acho que o mundo moderno eu sou, a gente não fala muito aqui não, né? Só que eu tenho um trabalho para entregar. E eu falei, tem como você me criar um JSON, que é um formato de arquivo, com esses dois parágrafos? Ele separa a capivara, o nome da capivara, dá uma descrição, vê as habilidades que ela tem de acordo com o poema, a origem, e uma mensagem já no formato JSON. Não contente com isso, vamos armazenar isso no banco de dados, né? Cria uma tabela para mim que possa armazenar essa estrutura. E aí, ele vai fazer criar a tabela. Eu poderia até pedir para criar o DDL da tabela para poder executar. E aí ele cria a tabela com as habilidades e a origem. Vocês tiveram, acho que, um tutorial de Spring Boot. Talvez, se não der tempo de aprender, você pode pedir para o ChatGPT. Cria um web service em Spring Boot que retorna esse JSON.
E essa tabela, na verdade, né, que a gente criou em JSON. E aí ele me gera um código em Java aí, com Spring Boot, já certinho, retornando em JSON, inclusive com as anotações que vocês viram aí, um hash controller, get mapping e afins. Só que eu preciso mandar esse código para o meu professor, né? Então, como é que eu faço? Além dele dar essa instrução, né, como é que eu faço para executar o código que a gente compilou, como é que eu chamo no browser, eu peço para ele escrever um e-mail para o meu professor, que eu vou estar enviando esse código. Então, eu escrevo um e-mail para o meu professor, explicando que vou enviar o código aí do Spring Boot. Com esse exemplo aí, da capivara. E aí, ele fala, caro professor, espero que esse e-mail se encontre bem, fala que o código inclui uma classe capivara, que possui um endpoint barra capivara, me explica a intenção desse exemplo, fique à vontade para revisar e agradeço. Mas não contente com isso, porque eu não sei se eu vou ir bem, talvez o professor pode descobrir, eu peço para o ChatGPT fazer uma oração para mim. E para muitos pode se considerar uma heresia. Mas, olhe por mim para que eu tire nota nessa matéria. E aí, se vocês olharem, ele faz uma bela oração. Ele fala, claro, farei uma oração por você, que Deus te abençoe, te conceda sabedoria, clareza de pensamento, que Deus te acompanhe em cada percurso acadêmico também. E eu agradeço. E ele me responde de uma maneira bem adequada. Por que que eu dei o exemplo da mágica e por que que eu falei que o perigo é a ilusão? Porque é o seguinte, a tecnologia envolvida no ChatGPT não é algo recente, não sei se vocês sabiam disso. Eu, quando eu comecei o meu doutorado lá da USP, eu fiz uma disciplina e aprendi a fazer o Transformer, que é uma tecnologia utilizada no ChatGPT, que usa a questão da atenção. E o ChatGPT nada mais é do que uma ferramenta que gera textos. Só que ele gera textos muito bons. Por quê? Ele sabe a estrutura gramatical, você tem um treino de alguma base muito grande, e você tem uma tecnologia chamada atenção, que vê onde uma palavra é melhor encaixada com outra palavra. E qual foi a grande sacada do pessoal da OpenAI? Eles disponibilizaram isso no chat. Essa foi a primeira sacada. Depois eles colocaram contexto, colocaram uma forma de você pegar feedback para poder colocar como uma coisa está certa ou não está errada. E quando eles fizeram isso e deram acesso público, as pessoas viram que um bom gerador de texto pode se transformar em coisas muito úteis para a gente. E coisas inúteis também. E aí, o grande perigo é acreditar que isso realmente, ele é uma pessoa. No fundo, ele é um gerador de texto muito bom. Só que o que acontece? Esse gerador de texto pode gerar informações falsas. Por isso que eu falei que tem gente colocando leis a respeito disso. Se você perguntar como foi a morte do Ayrton Senna, que foi um dos testes que o pessoal fez recentemente, ele vai acabar não dando algumas informações corretas. Mas ele dá de uma maneira tão bem escrita que você pode acabar sendo convencido disso. Outra coisa, eu pedi para ele fazer uma oração. Mas, de certa forma, ele, o chat não sabe o que é uma oração. Ele vai pegar a base de dados dele, pegar todos os textos relacionados ao coração, vai ver o que, que faz mais coerência e vai gerar uma oração, porque existe muito conteúdo sobre oração na internet, nas bases de treino dele. Assim como quando eu agradeço, ele também faz isso. Qual que é o grande risco? E por que é importante a gente saber disso? Porque muitas pessoas podem utilizar isso de uma forma achando que é o alívio dela. Ele pode chegar e falar assim, estou com depressão, posso me abrir com você? E na verdade ele vai gerar textos. Vai estar gerando textos. Por isso que a grande habilidade do futuro, que nós vamos aprender um pouco aqui, está mais relacionado com pensamento crítico, como eu valido se uma informação é verdadeira ou não, e a criatividade.